Tudo bem, casal 20? Então, tá bom. Nossa senhora, que calorão hoje, hein, pessoal? Muito. Deus! Só fechei a janela aqui porque tá agora os ônibus acostando aqui por causa da faculdade, aí fica um barulhão danado, né? Mas tá muito quente demais. Eu que não bebo água, tô bebendo, ó. Está aqui com um suquinho de laranja. Oh, aí sim, hein? Agora falou bem. Isso é ótimo. Eu chupei laranja hoje, né? Melhor ainda, né? Mas eu adoro suco. Suco de laranja é perfeito, né? Só que dá uma preguiça de vez em quando de vai lá espremer as laranjas. A gente é muito preguiçoso, né? É que dá trabalho você comer fruta, vegetais, né? Você preparar, ele é mais trabalhoso. O É bife. só mais fácil, é só um tangue ali, né? É, exatamente. Então, às vezes dá trabalho para você fazer diferente. Você quer repor uma hora a salada, mas você vai ficar fazendo salada a semana inteira? Não. Aí você tem que fazer refogado. Refogado aí já inclui você refogar, esperar, né? Às vezes demora mais. Descascar legume, né? Então é mais trabalho. Vamos só ver se o pessoal entra mais alguém, tá? E os estágios, como vão? O estágio Hoje não, eu fiz minhas desculpa. revisões. As regências. Ah. Hoje eu dei as minhas. Terminei, finalizei. Jura? Já acabou? Eu Como acabei também. que é? Onde você estava indo? Eu estava no Serasa. Serava? E você, Saito? Eu vou fazer no Serasa também. Mas E ele vai eu vou semana que ser vem. semana que vem. Ah, ainda vai semana que vem. Então, hoje o Renan foi lá para arrumar a parte dele lá da zoologia, e aí ele vai fazer segunda e terça lá com o Carlos, lá vão dividir umas turmas lá do Polivalente lá. Tá dando, finalizando, né, gente? Que bom, que bom. Minha luz tá meio escura aqui, uma decidiu não acender hoje, tá, gente? E eu não fui trocar, tá? Então vai ficar meio escurinho assim mesmo, tá bom? Só vou abrindo aqui. Será que a Maria vai entrar? Ela já entrou. Cadê que tá quieta essa menina? Como assim? Nem fala um oi. É que vocês estavam conversando. Se mete aí no meio da conversa aí, Maria. Estou aqui. Então tá bom. Bom, já avisei o Renan lá também que ele tava conversando comigo. Professor, onde tá isso? Professor, onde tá aquilo? Eu falei, tá tudo aí, Renan, pelo amor de Deus. Hoje um apuro danado. Aí eu falei assim, entra na aula que eu vou dar aula para sua turma. Eu falei, se você não entrar, você vai ficar com falta. Não é muito longa a aula nossa hoje, não, tá, pessoal? Bem, bem tranquilinha, é falar de bioindicadores, tá? Então, é bem, bem sossegada mesmo a aulinha hoje, tá? A gente no laboratório não apareceu quase ninguém na quarta-feira. Na quarta-feira, acho que foi só Renan, Gisele e a Elaine, tá, pessoal? Então, eles ficaram mais ali em tirar algumas dúvidas sobre os insetos ali e montar também um pouco de insetos, tá? Não percam semana que vem para montar o que vocês tiverem que montar, que tem alguns exemplares ainda na geladeira, tá? Para a gente finalizar. Tem que dar um jeito de dar uma finalizada na semana que vem para vocês concluírem, então, o trabalhinho, tá? Bom, então hoje é falar um pouquinho de bioindicadores, tá? Então, principalmente falar, é lógico, em relação a insetos que são bioindicadores, né? Estão utilizados aí acerca de indicar essa qualidade, né? A quanto está, então, esse espaço, esse ambiente em que eles estão presentes, né? Então, a gente tem uma variedade aí de seres vivos que são bioindicadores, tá? E que são, assim, de grande valia, né? Uma ferramenta bastante importante aí para se fazer essas análises, então, tá? Para começar aí o que é um bioindicador, né? A gente já está falando que é bio, é porque é alguma coisa viva, então.
um ser vivo que indique alguma coisa. Então, bioindicador é toda e qualquer espécie, ou ainda, né, um grupo de espécies, ou ainda comunidade, que é uma coisa maior, que inclui, né, várias espécies ali, essas comunidades biológicas, em qual elas estejam presentes ali, então, em abundância e condições que elas, então, são indicativos biológicos de uma determinada condição ambiental. Então, eu preciso, então, desses seres vivos, né, em um certo local, para que eu possa avaliar. E é claro que eu também tenho que conhecer esses grupos de animais, tenho que conhecer todas as características biológicas deles, né, para que eu possa, então, comparar ao ambiente que eles estão vivendo e qual é, então, o comportamento que está ocorrendo ali naquele local também, tá? Presença, então, de cada tipo de ser vivo indica características físicas, químicas e estruturais do ambiente em que se encontra. Rapport, né, em 92, já fez menção de Platão citando impactos de atividade humana sobre a produção de frutas. Então, a gente já tem aí, né, Platão, que foi um pensador, né, que é um filósofo, que já naquela época ele já via essa relação, né, de impactos ocorrendo sobre a produção, então, de frutas, né, de alimentos. E a gente sabe que frutas, né, todo e qualquer vegetal é totalmente dependente, então, de alguns insetos para polinização, né? E ele já enxergava alguma coisa através disso aí. Clements também, ó, o Clements, 1920, observou que os primeiros conceitos de bioindicadores para comunidades de plantas e animais dataram do século, então, 16. Então, já tinha também alguma coisa, já no século 16, determinando, então, essa relação, né, e esse comportamento, essas reações ocorrendo a partir de que algumas comunidades ou algumas populações ou até mesmo grupos aí de espécies indicando então que alguma coisa ocorria no ambiente que eles estavam. Também existe também uso de pássaros para monitorar, né, as condições do ar em minas subterrâneas, né, através do trabalho de Burrell e Siebert, em 1916, e isso até mesmo em filmes, né? Quando eu fui ver um pouquinho do trabalho aqui, né, que falava desse uso de pássaros, né, em minas, e aí eu recordei de um ou dois filmes que eu havia assistido já e que mostravam essas minas de carvão, né? Em que o pessoal pegava sempre levava uma gaiolinha, tá? E que realmente eles qualquer gás que escape dentro dessas escavações, né, profundas e que às vezes não eram percebidas pelos humanos, né, e que na hora que é percebida por um humano ele simplesmente já desmaia, enquanto que os pássaros eles percebem muito antes. E eram indicativos, então, da presença, então, desses gases nocivos. E eram sempre levados, então, essas gaiolinhas com os pássaros, e eles penduravam enquanto estava trabalhando. E o tempo todo, né, eles ficavam ali observando também para ver qual que estava sendo a reação desse pássaro. Olhou, viu que estava ali, o passarinho ali estava bobinho, caindo, ou às vezes até já desmaiado. Aí era a hora, então, de todo mundo, né, sair, porque era algum escapamento realmente que estava acontecendo devido à escavação e, então, fazia com que essa liberação de gases aí viesse para dentro da mina. Bioindicadores aquáticos também, né, na qualidade da água, o Wiener é um grande estudioso, principalmente de bioindicadores aquáticos, né, macroinvertebrados, então, peixes, então, né, nós temos uma variedade de espécies, né, aquáticas que são bioindicadoras, né, assim como nós temos também
no espaço marinho, a gente trabalha bastante com bioindicadores de água doce, né? Mas que também em águas salgadas a gente tem muitas, né? São capazes aí de nos dar, de promover aí um levantamento de dados bastante importante em relação à qualidade de ambientes de água. Então, quem são esses bioindicadores, né? Micro-organismos, tá? Falando no geral, então, micro-organismos podem ser bioindicadores, né? Nós temos fungos, por exemplo, né? Dentro de micro-organismos, a gente sabe que existem fungos que são bioindicadores de ar, né? De qual é a qualidade desse ar. Então, a gente sabe que muitas vezes eles podem desaparecer e podem estar em grande quantidade quando esse ar, então, é de boa qualidade, né? Então, existem aqueles funguinhos que ficam lá nas árvores, né? Que com certeza vocês já perceberam, aqueles funguinhos bem baixinhos lá, que ficam coloridos, rosados, bem bonitos ali, e que quando, né, se a gente for procurar e ver uma árvorezinha que tem, por exemplo, em São Paulo, que é super poluído, a gente não tem as árvores com a presença desses fungos lá, tá? Plantas, gente, então, uma infinidade de plantas também são bioindicadoras, tá? Inclusive, gramíneas são bastante utilizadas também. Algumas espécies são capazes de reter metais pesados. Muitas espécies de plantas, né? Não falo, pode ser rasteiras mesmo e gramíneas, foram utilizadas a princípio, até mesmo em Cubatão, uma cidade, ali que vai para. Para o litoral, né, Santista ali, de São Paulo, tudo, as gramíneas foram muito utilizadas, porque Cubatão é uma cidade totalmente industrial, tá? Era um terror, gente. Eu cheguei e, logo que eu casei, que eu fui para a Baixada Santista, né, fui para lá, para ir para a praia, e passar aquele pedaço de Cubatão era insuportável, né? Cheiros de gases, uma fumaça enorme, sabe? Atrapalhava até mesmo a rodovia, a visão da rodovia. Então, bastante complicada era a situação de Cubatão, né? Cubatão estava prestes assim a se tornar uma cidade fantasma em poucos anos, né? Até que houve, então, interferência e graças, né, a ambientalistas e tudo mais, houve então uma renovação de como ver para não poluir tanto, né? Que era o quê? Usos então de filtros, gente, era uma coisa que era feita a ermo, né? Vamos soltar fumaça, a gente está produzindo, vamos soltar o que tem que soltar. E não é bem assim, né? Então, a exigência de filtros, né? De tecnologias melhores para que se diminuísse, né? Minimizasse tudo aquilo que estava ocorrendo. E foi utilizada uma grande parte ali de vegetais, então, que serviram então para medir, né? Para fazer essa bioindicação do quanto, né, aquela poluição estava sendo acumulada. E se estava sendo acumulada em plantas, imagina nas pessoas, tá? Muitas pessoas viviam doentes lá, né? Era uma população assim bastante carente em relação à saúde mesmo, tá? Então, bem legal essa parte de plantas aí também para trabalhar com elas, né? E não só plantas no meio ambiente terrestre, mas plantas aquáticas também. A gente tem bastante bioindicadoras também, tá? Animais, então, nem se fala, né? Temos animais em todos os grupos, seja animais vertebrados, invertebrados, né? Microscópico, como os protozoários também. Então, a gente tem uma infinidade aí dentro desse grupo, e dentro desse grupo a gente inclui até mesmo o homem, né? Que ele é capaz também de sentir, pode ser medido através das pessoas, a exemplo de Cubatão, seria até mesmo o homem, nesse caso, um bioindicador, porque vivia doente, porque
todo o ambiente estava, né, poluído e doente também. Então, animais aí bastante utilizados, né, para essa aferição, né, esse monitoramento de ambientes aí por qualquer desses seres vivos aí que a gente apresentou. Bom, qual é a utilização, para quê, né? São importantes, então, para correlacionar, então, com um determinado fator antrópico ou até mesmo natural. A gente, normalmente, quando fala de bioindicador ou quer trabalhar com bioindicador, a gente já logo pensa, né? Não, eu quero porque eu quero ver qual é os impactos que estão acontecendo aqui que o homem causa. Mas os impactos nem sempre são causados apenas pela ação antrópica, né? É claro, e a gente deixa claro, que o homem é, sim, um agente importantíssimo nos impactos ambientais que estão ocorrendo, e a maior parte deles, né, é claro que são gerados a partir das ações humanas, né, mas que também elas acontecem de forma natural, tá? Então, tem que ser discernido tudo isso também, né? Para que a gente vai utilizar e também saber fazer, talvez nesse momento que eu esteja estudando até mesmo este fator antrópico, né? Mas que talvez também eu relacione momentos em que possa também o natural estar ocorrendo, tá? É uma importante ferramenta para quê? Para avaliar, então, essa integridade ecológica de uma área, né? Então, ecologia está falando de tudo, né? Então, toda essa vida que está nesse local, nesse ambiente, nessa área que é estudada, né? Então, serve para avaliar qual é a integridade, né? Ou o que é que está tirando essa integridade desse ambiente. Diferenciar, né? Então, o que a gente estava falando ali, as oscilações naturais que ocorrem e que a gente pode ter, é lógico, esses bioindicadores sendo influenciados, sim, sendo atingidos através dessas oscilações naturais, né, que a gente falou anteriormente, que são aí mudanças fenológicas. Então, relacionada mesmo a sazonalidade, né? Do anual que a gente tem. A gente tem períodos chuvosos, de seca, a gente tem períodos aí de extremo frio, entremeados mesmo dentro desse período de inverno, por exemplo. O nosso não é um período fixo, somente frio, né? A gente tem um período de inverno muito louco, em que a gente teve aí menos 2 graus, daí a pouco a gente estava tendo aí 32, 33 graus em pleno inverno, né? Então, são oscilações aí, mas que acontecem na natureza, né? É claro que hoje é até difícil você até falar, não, mas isso é uma coisa, é uma oscilação mais natural que ocorre. Mas elas estão ocorrendo mais devido também essas ações antrópicas que vêm ocorrendo, né? Mas saber diferenciar, pelo menos aí, que realmente, né, dentro do que a gente está estudando, se a gente pega um ano sem essas muitas oscilações, essas oscilações, elas existem, né? De chuva, seca, frio, né? Verão, né? Então, a gente tem isso aqui também. Estresse antrópico, né? Então, a gente existe essas ações, então, determinadas pelo homem, né? Que o homem é o agente causador e que acaba, então, gerando em poluição do ar, poluição da água e também do solo, né? Integridade de alimentos ou produtos, né? Aqui eu coloquei aqui embaixo, porque também podemos usar aqui, gente, indicadores biológicos para a integridade, para saber, então, qual é a qualidade, né? Como é a qualidade desses alimentos e produtos podem sofrer, então, alterações. A gente tem alimentos aí que estragam do nada e muitas vezes eles estão
dentro do vencimento ainda, né? A gente acha até bastante estranho. Então, pode ser utilizado, então, os bioindicadores que possam estar ali presente e marcando, né? Então, se está estragando, muitas vezes a gente vai ver o quê? Aquele bioindicador que está ali marcando e que está sendo resistente, que está aparecendo. E que, às vezes, pode ser ele a causa e influenciado também por outras coisas, né? Que a gente vai ter que ver ali como um todo, toda a cadeia produtiva, né? Manipulação, transporte e tudo mais. Vantagens, né? Quais são as vantagens de se trabalhar com bioindicadores? Então, a vantagem do uso, né, sobre qualquer outros métodos usuais que a gente tem, né, convencionais aí, que a gente também faz de qualidade ambiental. E diante disso, né, essa vantagem que a gente tem sobre outros métodos, acima de tudo é o quê? O baixo custo, tá? Se a gente aqui comparar, por exemplo, quero analisar a qualidade de água que tem o lago ali do Jabuti, né? Eu posso ir lá e fazer uma análise físico e química da água, tá? Faz lá, essa análise é mais demorada, ela também me fornece, né? Lógico, parâmetros bastante consistentes, mas que ela pode ser demorada. Mas, e por outro lado, também o que que acontece? Ela é muito pontual, tá? Ela ocorre aquele meu resultado que eu tenho de uma análise físico-química, ela pode acontecer muito naquela hora, naqueles momentos ali que está sendo coletada a água. Mas que no momento seguinte, essa análise físico-química ela pode já ter se alterado. Tá? Principalmente quando a gente trata de sistemas lóticos, isso é, de rios, né? Riachos, córregos, onde eu tenho então essa água fluindo, gente, né? Tendo então essa capacidade de depuração que a gente fala, tá? Em lagos até a coisa é mais estável. Então eu posso ter uma possibilidade dessa análise físico-química se manter ao longo do tempo. Mas em ambientes lóticos, essa qualidade físico-química ela pode mudar. De hoje, se eu coletar de manhã ou à tarde, eu posso ter uma mudança. Porque esse córrego está correndo, gente, e ele pode levar esses parâmetros, né, que deram alterados, vamos pensar assim, pode ter levado para frente. E naquele ponto que eu coletei, que estava alterado, se eu coletar à tarde, às vezes eu posso não ter mais essa água com alteração de alguns parâmetros. Enquanto que, se eu trabalho, por exemplo, com um bioindicador, né, que é um ser vivo, a exemplo dos macroinvertebrados, que estão naquele mesmo ponto ali, se ele sofreu uma alteração, né, que a água mudou totalmente físico e quimicamente ali naquele local, o que que acontece? Eu tenho principalmente aqueles bioindicadores que não são tolerantes, que são muito sensíveis, saindo dali, gente, se afastando ou morrendo ali naquele local. E se depois, em um dado momento que a água melhorou, eu vou lá e coleto, tipo, que nem a gente está comparando aqui, se eu coleto de manhã e à tarde, se eu for à tarde, eu ainda não vou encontrar ainda esses seres vivos ali, tá? Porque vai demorar um pouquinho para eles retornarem, tá? Então, não é uma coisa assim bastante rápida para voltar tudo ao normal, tá? Bom, baixo custo, então, tem, né? Por quê? Para uma coleta é muito fácil, né? A gente vai utilizar de materiais muito acessíveis ali e baratos, né? Redes, peneiras, né? Potes, baldes, então são coisas bastante simples, né? E que a gente pode fazer. Quanto que a físico-química a gente vai depender muito de um laboratório, produtos químicos, né? Reações de dias ali, então, para que aconteça tudo isso. Deixa eu tomar uma linha.
Bom, muitos desses bioindicadores, olha, utilizados para avaliação acumulativa de eventos ocorrido num determinado período de tempo, resgatando um histórico ambiental não passivo de detecção ou medição por outros métodos. Então, olha lá, eu tenho bioindicadores que são, vamos pensar agora num bioindicador resistente, tá? Em que ele está lá, vamos pensar principalmente em quem? Nos oligoquetas, né? Que eles são determinados como bioindicadores bastante resistentes e que persistem naquele local, mesmo tendo, então, sofrendo essas ações antrópicas, sendo um ambiente poluído e tudo mais, tá? Então, ele é capaz de, se um dado momento eu estou ali, tenho oligoqueta, mas tenho vários outras espécies ali presentes no momento X e primário lá, e depois a gente vai fazendo esse biomonitoramento. Se é cumulativo, eu estou estudando ao longo do tempo, né? Um tempo bastante longo, não é uma ou duas coletas, né? É ano após ano, então. E muitas vezes, o que que acontece? A gente vai lá, vai fazendo as coletas, vai fazendo a coleta, e sempre tem oligoqueta, né? Esse é o meu bioindicador, então, que é resistente, né? E que ao longo do tempo ali sofre essas modificações, esse ambiente aquático, e que ele pode, então, ser então utilizado para uma avaliação cumulativa. Existem alguns outros seres vivos também, né? Utilizados, alguns moluscos também são utilizados para avaliação cumulativa, principalmente de metais pesados, tá? Que são medidos através disso, porque eles são filtradores e são resistentes também a esses fatores aí antrópicos que ocorrem, tá? Macroinvertebrados, né? Que é o que a gente estava falando ali agora há pouco. Normalmente são animais visíveis a olho nu, por isso que a gente diz que eles são macro, são invertebrados, mas são macro, então realmente a gente enxerga a olho nu, mesmo alguns, né, principalmente quironomídeos, né, que são larvinhas de alguns dípteros, né, são muito pequenininhos, mas ainda são visíveis a olho nu, tá? O ciclo de vida é relativamente longo. Então, alguns aí têm meses de vida, então eles passam uma grande parte da vida deles, esses insetos, dentro do ambiente aquático, né? Então, tem lá os seus estágios de ovo, de ninfa, né? Bastante tempo ali dentro daquele ambiente e que a gente pode, então, fazer essas coletas e fazer essa aferição. Ser sedentário, ter baixa mobilidade, abundante e apresentar distribuição geográfica ampla, tá? Essa distribuição geográfica ampla, né? A gente tem nos macroinvertebrados, por quê? A maioria desses macroinvertebrados que encontramos, principalmente em água doce, eles estão distribuídos quase que mundialmente, tá? Se eu for num rio do México, no Rio do Brasil ou no Rio de Portugal, né, de ambiente de água doce, eu vou encontrar os mesmos macroinvertebrados, tá? Então vou ter lá, né, as libélulas, né, as espécies de libélulas, a ordem pelo menos, tá? A gente vai ter odonatas lá, a gente vai ter quironomídeos, que são dípteros, e outros mais ali, então eles estão distribuídos bem pelo mundo todo. Por isso é que uma das condições para ser um macroinvertebrado bentônico e que ainda é bioindicador, ele tem que estar presente, ter uma boa distribuição geográfica também, tá? E aqui no Brasil, se a gente tirar, então no Brasil, aí que a gente tem mais afinidades, então, de ter essas mesmas espécies dentro desses ambientes aquáticos aí em comum.
ser sedentário, né? Então, não ter grande mobilidade. Não é aquele um que fica lá em cima da pedrinha e vai viver para o resto da vida em cima da pedrinha até que ele. Opa! Caiu aqui, gente. Desculpa, eu fechei aqui um negócio, tá? Estão me ouvindo ainda? Deixa eu aumentar. Então, olha, eles têm mobilidade, mas não tanto se a gente comparar com o peixe, tá, gente? O peixe, se está havendo alguma modificação, ele até tem essa capacidade de sair rapidamente do local, mas os macroinvertebrados não. Eles são mais lentos, eles vão aguentando e às vezes até mesmo acabam, então, desaparecendo desse local por morte, né? Por ação, então, dessa poluição existente, porque eles são incapazes aí de ter alta mobilidade para escapar desse ambiente que está acontecendo. Abundante, isso eles são, né? Insetos, então a classe insecta é uma das classes aí de maior diversidade de indivíduos, né? Que a gente tem. Então, está composto aqui dentro essa gama aí de animais que cumpre esse quesito, então. Dispor de características ecológicas bem conhecidas, é claro, quem vai trabalhar tem que conhecer, né? Pelo menos esses insetos que utilizam também, dentro do seu ciclo de vida, o ambiente aquático, então tem que ser bem conhecido. Tem que conhecer esses animais para que eu possa relacionar, né? Conhecer quais são as suas preferências, qual é o seu tipo de alimentação, por que que uma ninfa, né, de uma certa ordem está num ambiente mais lótico e não no local onde eu tenho ele um ambiente mais lêntico, né, que é onde não tem corredeiras, que é mais calmo. Então, tudo isso tem que ser conhecido também para se utilizar esses macroinvertebrados. Limite de tolerância, grande tolerância e amplo espectro de respostas frente a diferentes níveis de contaminação do ambiente aquático. Então, sensíveis a pequenas mudanças ambientais. Então, eu tenho dentro desse grupo de macroinvertebrados indivíduos que são sensíveis, tolerantes, né? E muito tolerantes aí. Então, graças a Deus, a gente tem a característica desses grupos bastante diferenciados, né? Os que são sensíveis, que não suportam muitas mudanças nesse ambiente, então são os primeiros a desaparecer. Aí depois nós temos, né, esses graus aí de tolerância aos fatores que estão ocorrendo ali nesse ambiente. Possuem elevada diversidade taxonômica, identificação relativamente fácil a nível de família e gênero. Muito fácil reconhecer até gênero, gente, tranquilo, e família aí da gente reconhecer esses animaizinhos aí aquáticos. Fácil amostragem, alta diversidade, técnicas de amostragem padronizada de baixo custo, com custos relativamente baixos, então. Muito baixo, a gente utiliza poucas ferramentas, né? E bastante fácil. O negócio é mais força na perna, força no braço e olho bom, né? Ali e paciência para separar e fazer toda a classificação e identificação desses animais. Aqui mostrando um pouquinho desses organismos classificados em organismos sensíveis ou intolerantes, né? Que nós temos então esses grupos que são diferenciados, tá? Plecóptera, efemeróptera e a tricóptera também, tá? Então, normalmente aqui, olha, falando já são determinados como animais aí que precisam de ambientes mais limpos, né? Onde a água tem aí bastante oxigenação. Como que é o meio de vida, sempre ali debaixo de pedras, né, e troncos. Muitos deles são carnívoros, então por isso que também esperam ali junto a esses ambientes para que, né, quem passar por ali, outros animais que passam ali, eles já ficam de tocaia. Então, todas essas diferenças, então.
Aqui, olha, organismos tolerantes, nós já temos coleóptera, megalóptera, heteróptera, né? A barata d'água aqui, odonata. Então, temos também tudo organizado, essas já especialidades aí desses outros grupos que são tolerantes aí a algumas adversidades, então, desse ambiente aquático. E os resistentes, né? Diptera, que são os quironomídeos, que eu falei, que são as larvinhas vermelhas, tá? Molusca, que eu falei, né? Então, a gente tem aí alguns organismos. E a anélida, que são os oligoquetas aí aquáticos, né? Que são extremamente resistentes a ambientes aquáticos impactados, tá? Precisam de baixa oxigenação, não precisam dessa água limpa e bastante oxigenada, são resistentes, podem viver em águas aí quase que anóxidas mesmo, né? Com baixíssimo, baixíssimo oxigênio presente na água. Então, são extremamente aí marcadores aí ambientais, tá? Aqui, gente, insetos com potencial de uso em programas de monitoramento, né, ambiental terrestre, olha, principais espécies pertencem à ordem Coleóptera, Diptera, Hemiptera, Hymenoptera, Lepidoptera e Ortoptera, esses daqui em ambiente terrestre, tá? Já trabalhei com Ortoptera, já trabalhei com Hymenoptera também, bem legal. Lepidoptera, não gosto de trabalhar pelo problema que a gente tem que. É muito trabalhoso identificar, a gente tem que retirar escamas para poder identificar todo as asas, né? Como que elas estão, as nervuras estão organizadas, que dá muita diferença, elas podem ter a mesma cor, mas parecer que são a mesma e por fim acabam não sendo. E Lepidoptera também, alguns grupos aí, né? A gente tem que tomar um pouquinho de cuidado com esse grupo aqui, que é mais aí propenso aí a uma ficar em perigo de extinção, né? Destaque pelo papel que desempenham no ecossistema, né? É claro, são ciclagem de nutrientes, esses animais nos fornecem isso, né? E decomposição. A gente precisa desses insetos, então, para decompor essa matéria orgânica, seja ela vegetal ou seja a matéria orgânica animal, né, que morre, se a gente não tem esses animais e mais micro-organismos, né, a gente teria um mundo totalmente poluído, né? Então, a produtividade secundária, polinização, fluxo de energia, porque eles também servem depois de alimento para outros também, né? A predação, controle entre eles mesmo também, né? Dispersão de sementes, regulação das populações de plantas e outros organismos. Então, isso aí é uma variedade e o potencial desses insetos, né, como monitoramento de ambiental, né, para a gente monitorar os ambientes. Então, micro-organismos indicadores são um grupo de espécies de micro-organismos que presentes, né, que quando presentes em um alimento pode fornecer informações sobre a ocorrência de. Isso aqui mais para o lado de micro-organismo que eu falei lá e depois, né, só para fechar. Contaminação fecal, então eu posso ver, né, ter um indicador que me mostre por que esse alimento estragou. Ou é de origem fecal, presença de patógenos, né, deterioração, né, potencial do alimento, se é fungo ou outros. Indicações sanitárias inadequadas, produção de armazenamento incorreto também. E aqui, gente, doenças então relacionadas à água, que também pode ser através de micro-organismos. Ai, gente, é isso então para hoje que a gente tinha, que vai acabar e nem vai precisar. Não vamos abrir outra sessão, não. Meio corridinho aí, mas acho que deu. Tá bom? Beleza? Então tá bom, gente. Obrigadão de vocês terem aparecido, tá? Quem mais entrou por aí para fazer a chamada? Só a Maria? A Elaine e o Renan. Elaine e Renan. Beleza, pessoal. Obrigada, Elaine. Obrigada, Renan.
Até mais, De gente. nada, professora. Boa noite. Bom Beijo. descanso. Tchau, tchau, para vocês também. Tchau. Tchau, prof. Tchau. Vou dar aula ainda, vou lá para o FAP ainda.